Vem com a gente, boa gente e amantes dos animais. Bem-vindos ao nosso canal. Os ibis são verdadeiros encantos alados, habitando áreas úmidas, são dóceis, e algumas espécies exibem uma coloração plumária verdadeiramente espetacular. Prepare-se para explorar 5 curiosidades fascinantes sobre os ibis. 1. Longos bicos curvos. Em situações únicas, ibis foram observados utilizando objetos, como paus ou pedras. O distintivo bico longo e curvo dos ibis não é apenas uma ferramenta eficaz para buscar alimentos, mas também desempenha um papel crucial na termorregulação, ajudando a dissipar o calor durante climas quentes. 2. Voo gracioso. Os ibis são aves verdadeiramente elegantes no ar. Suas asas largas proporcionam voos suaves e eficientes, frequentemente em formação. Esse comportamento não é apenas funcional, mas também desempenha um papel crucial na coesão social do grupo. 3. Comportamento social. A vida social dos ibis é marcada pela cooperação. Viver em grandes grupos oferece benefícios como proteção contra predadores e facilita a busca por alimentos. As colônias de nidificação também desempenham um papel importante em reforçar laços sociais. 4. Coloração vibrante. A plumagem vibrante de algumas espécies de ibis é resultado de pigmentos dietéticos, como carotenoides, presentes em sua alimentação. Essas cores não apenas conferem beleza, mas também podem indicar saúde e qualidade genética aos parceiros potenciais. 5. Longa vida útil. Alguns ibis, quando vivem em ambientes seguros, podem ter uma vida útil surpreendentemente longa, superando os 20 anos. Isso destaca não apenas sua beleza, mas também sua resiliência e incrível capacidade de adaptação. Aqui estão 5 fatos fascinantes sobre os ibis. Gostou? Deixe um comentário e compartilhe com seus amigos para espalhar conhecimento. Juntos, podemos fazer a diferença!